and to thank all of you who are joining us for this particular hearing. I'm accompanied this morning by the Country Rapporteur and also the Second Vice President for the Commission, Commissioner Felipe Gonzalez, also by the former President of the Commission, Commissioner Jesus Orozco. I'm also accompanied by the Deputy Executive Secretary, Elizabeth Abbey Merced. This morning's hearing is designed to provide the Commission with information on reports of police violence and forced disappearance in the state of Goiás, forgive my pronunciation, Brazilians, in Brazil. Can I invite the petitioners to make your presentation and to introduce yourselves? Bom dia, senhora presidente. Bom dia a todos. Bom dia aos integrantes da mesa, aos integrantes da mesa do Estado. Vou primeiro fazer uma apresentação da delegação que me acompanha. Meu nome é Bruno Arruda, eu sou defensor público federal. Estou acompanhado do deputado estadual, doutor Mauro Rubem, presidente da Comissão de Direitos Humanos, Cidadania e Legislação Participativa da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, do doutor Alan Hahnemann Ferreira, advogado da Associação Cerrado e professor da Universidade Federal do Goiás, e do doutor Adriano Christian Souza Carneiro, também meu colega, defensor público federal. Senhores, nós estamos aqui hoje para demonstrar um grave histórico de violência institucional que tem acontecido no estado de Goiás. Existe uma prática reiterada e instalada no estado de desaparecimentos forçados, todos com um padrão. Faremos aqui hoje então uma apresentação em que esse histórico vai mostrar o que aconteceu nos últimos 13 anos, que não houve solução por parte do Estado, que o Estado tem falhado na punição, na investigação e na indenização das vítimas. Mostraremos o que a Comissão de Defesa e Cidadania da Assembleia Legislativa fez, do governo do Estado fez, e não conseguiu resultado. E mostraremos também que o Brasil não cumpriu o que foi determinado pela Corte no julgamento Gomes Lund versus Brasil em relação à tipificação adequada do crime de desaparecimento forçado. Adianto que todos os 13 casos, desculpa, todos os 43 casos que foram praticados nos últimos 13 anos têm um padrão muito similar. Todos são praticados por agentes do Estado numa situação de suspeita de insegurança pública. Todas as vítimas são subtraídas, abduzidas de algum lugar e não se tem notícia delas mais. Elas são levadas ou seus corpos são despejados, ou essas pessoas não têm o paradeiro revelado mais. O Estado se nega a dizer o que aconteceu. Essas pessoas, as investigações não acontecem de forma adequada, as pessoas os órgãos falham em dizer para as famílias, dar notícias para as famílias do que tem, de onde estão essas pessoas. Os órgãos de investigação e do Poder Judiciário do Estado de Goiás não conseguem dar solução para as questões. Os órgãos federais também não têm mais atuado nas questões. Então, há um quadro de grave falência das instituições na investigação e solução desses casos no Brasil. Essa prática ela já foi submetida em outras circunstâncias à corte, como nos casos hondurenhos, especialmente no caso Fairen Garbi e Solis Corrales versus Honduras. E todos os requisitos que foram identificados, que foram elencados pela corte para demonstração, para consolidação de um caso de desaparecimento forçado, estão presentes aqui. Todos eles acontecem num padrão muito similar. As pessoas são abordadas por agentes do Estado e desaparecem, o paradeiro não é mais revelado, a investigação não acontece de forma adequada. É uma prática que tem sido tolerada nos últimos 13 anos no Brasil. Ela não há medidas efetivas para a mudança disso. Os casos são todos notórios. As autoridades conhecem que a prática tem acontecido. O povo sabe que a prática tem acontecido. O povo teme as autoridades de segurança do Estado por conta disso. E
a corte também já disse, o dever do Estado é de investigar. O Estado tem a obrigação de investigar. Isso foi no julgamento de Garrido, Baigorria versus Argentina. O Brasil tem o dever de investigar, mas não só de investigar. Tem o dever também de indenizar as vítimas, como no caso Cabaleiro, Delgado e Santana. No caso, nenhuma das, nos casos que trazemos aqui à comissão, nenhuma das hipóteses aconteceu. Nada disso foi verificado. E as provas, o ônus da prova, a gente insiste nisso, o ônus da prova é do Estado, porque os elementos de prova deveriam estar em poder dele, porque ele, se ele tem o dever de investigar, os elementos vão estar à disposição dele. Se tivesse diligenciado, teriam como demonstrar que isso não tem acontecido. Mas não é o que vai se verificar aqui hoje. Enfim, eu vou passar a palavra para o deputado estadual, que vai dar os detalhes dos casos. Bom dia a todas e todos. Prazer para estarmos aqui. Como o doutor Bruno acabou de apresentar, nós cumprimentar também todos os membros do Estado brasileiro, sobretudo a delegação de Goiás. Nós acompanhamos essa situação, presidenta, já há algum tempo, como presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Goiás, desde 2003. E, após diversas buscas de pessoas que perderam seus entes queridos, que estavam à procura, casos vão ser relatados, especialmente o caso do jovem de 12 anos, Murilo Soares, que, juntamente com um rapaz de 21 anos, foram desaparecidos há 8 anos, há 7, 8 anos, e vimos que várias pessoas estavam desaparecidas em Goiás. Fizemos uma lista inicialmente, isso em meados de 2005, 2006. Essa lista chegou rapidamente a 12 pessoas, ela depois levantou para quase 20, e aqui adiante vai ser mostrada uma comissão que foi instituída após a pressão de todos nós. O governo do Estado acabou instituindo uma comissão para investigar esses casos de aparecimentos, e chegou-se à conclusão, inicialmente eram 25 casos, chegou ao final com 36 casos comprovadamente desaparecimentos forçados, e logo após a conclusão dessa comissão, já temos um relato, e ao final dessa exposição vamos apresentar o nome de 43 casos de desaparecimentos forçados que temos no período de 2000 a 2011 no estado de Goiás. E aí, nós, na Comissão de Direitos Humanos, elaborou um documento chamado Anacronismo, chamado A Situação da Insegurança Pública em Goiás, Anacronismo e Caos. Esse documento foi base para uma apresentação junto ao Conselho de Defesa do Direito da Pessoa Humana, CDDPH, que, entendendo a gravidade da situação, solicitou e foi acatado pelos Procurador-Geral da República que houvesse um pedido de um incidente de deslocamento de competência, relacionando quase que 30 casos. Lembrando que os dois incidentes anteriores que foram relacionados no Brasil eram referentes apenas a um caso, casos específicos. E nós tivemos aí também, o que nos chama a atenção e nos traz aqui, é que não só, vocês vão ver as exposições seguintes, não houve nenhuma iniciativa para, de fato, punir e identificar os desaparecidos, como o Estado de Goiás insiste numa prática política de gestão de segurança pública condenável. Nesse exato momento, no Superior Tribunal Federal, no STF, corre uma ação direta de inconstitucionalidade proposta pela Procuradoria-Geral da República do Brasil contra o Estado de Goiás, que quer continuar contratando policiais militares sem concurso público, é o que nós chamamos de policiais calça curta, para fazer a segurança sem preparo e sem nenhuma situação, onde o próprio procurador diz: isso pode levar espíritos menos maduros à prática de atitudes impróprias, de consequências imprevisíveis e indesejáveis nessa relevante função.
O SINV, que é chamado Serviço Voluntário, além disso, caminha na direção oposta à desejável estabilização e profissionalização dos servidores da segurança pública pela alta rotatividade de integrantes que lhes é inerente. Então, essa é a situação de hoje no Brasil, né, no estado de Goiás, que nós entendemos que ela é realmente alarmante. E esse caso, como disse há pouco, o incidente de deslocamento número 3, ele relata essa situação, onde existe todo um arcabouço aí, desde a final da década de 90, né, sendo o seu auge a partir dos anos 2000, de uma prática operativa da segurança pública de incentivar e estimular a violência como medida de segurança. E nós temos isso, então, relatado nos diversos casos. Para vocês terem uma noção do que representa 43 desaparecimentos forçados de 2000 a 2011, durante a ditadura militar, o Estado no brasileiro, nós tivemos 15 desaparecidos durante a ditadura militar inteira do Estado de Goiás. E essa situação que nós temos hoje é classificada, e membros aqui, inclusive, conhecem bem, até os atentados contra organismos da imprensa local, como é o caso de um jornal diário popular, por soltar uma matéria chamada Os Desaparecidos da Democracia, eles foram ameaçados, foram coagidos pelo um grupo especial, que é a ROTAM, que é semelhante à Rota de São Paulo, não é? E, com isto, é muito comum as ameaças, inclusive ameaças a diversos defensores públicos, de direitos humanos também. Né, nós tivemos a transferência forçada de um padre que fazia defesa dos moradores de rua, que é um outro grupo que foram mais de 30 pessoas executadas no período de um ano e meio na cidade. E também nós, na Assembleia Legislativa, após denunciarmos essa situação, não só a Assembleia Legislativa de Goiás foi invadida por essa corporação, como ameaças subsequentes, até mesmo no início desse ano, nós fomos também ameaçados por integrantes que estão hoje sendo investigados por uma operação chamada Operação Sexto Mandamento, que, por inoperância do Poder Judiciário brasileiro, no estado de Goiás, essa operação não deu sequência e todos eles, que são levados a, inclusive, claramente um grupo de extermínio, até pode ser que daqui a uns dias eles queiram, talvez até pedir indenização por ter sido tratado como tal. Então, a situação é grave, eu quero passar para maiores detalhes para o doutor Alan Herrmann. Bom dia, gostaria de cumprimentar a mesa, na pessoa da sua presidenta, cumprimentar também os representantes do Estado de Goiás. Eu represento o Cerrado, Assessoria Jurídica Popular, um grupo, um coletivo de advogados e advogadas populares, que desde 2004 tem advogado para movimentos sociais, e em especial desde 2006 para o Comitê Goiano pelo Fim da Violência Policial. E também represento a Universidade Federal de Goiás. Nós temos um projeto de pesquisa e extensão desde 2012, que se chama Crime Ideia, Grupo de Criminologia e um Observatório da Violência Policial no Estado de Goiás. Em alguns desses casos que a gente tem acompanhado, a gente não acompanha todos, mas alguns, eu gostaria de destacar, para exemplificar e aprofundar um pouco mais, dois desses casos. Um, a desocupação do Parque Oeste Industrial em 2005, e o outro, o desaparecimento forçado, esse que o deputado Mauro Rubem já citou, da criança de 12 anos, né, Murilo Soares. O Parque Oeste foi uma ocupação urbana, que reunia mais de 15 mil pessoas. A ocupação se inicia em meados de 2004 e permanece, inclusive, sob forte influência e promessas do então governador e atual governador do Estado de Goiás, chegando a um número de 15 mil pessoas. E depois, através de uma ordem judicial, em que setores organizados à sociedade, setores ligados à especulação imobiliária, pressionando o governo, pressionando o Poder Judiciário, entram
e pressiona o próprio Poder Judiciário a cumprimento dessa ordem, e a ordem foi cumprida no dia 16 de fevereiro de 2005, onde cerca de 1.800 policiais desalojaram cerca de 15 mil pessoas em uma hora e meia de operação. Essa operação resultou em 2 mortos, 14 feridos à bala, feridos letalmente, 40 feridos à bala, 800 presos, né, e mais de cerca de 15 mil pessoas desalojadas. Inicialmente, é importante também salientar rapidamente que o sistema brasileiro também criminal, ele é também classificado de inquisitorial misto, então a primeira fase dele, o inquérito à presidência, é do delegado. Então foram indiciados, nesse caso, 22 pessoas. A promotoria, né, o sistema acusatório, na segunda fase, já no sistema judicial, denunciou 6, né? E hoje a gente se encontra um caso completamente impune. E o Murilo Soares, o único caso que teve uma investigação e que chegou até o próprio judiciário, também desembocou, né, em impunidade, e até hoje foi arquivado, agora recentemente, em agosto de 2014. Gostaria também de passar a sequência, a palavra ao doutor Adriano. Bom dia a todos. Meu nome é Adriano Christian, sou defensor público federal em Goiânia. Eu gostaria de registrar aqui um importante instrumento que está no processo, que é o relatório da Comissão Especial de Defesa de Cidadania. Esse relatório, além do trabalho Anacronismo e Caos, é um dos documentos mais importantes do processo, ele conta na sua integralidade no processo. Eu gostaria de remeter os senhores para as suas análises e dar uma pequena, em razão do tempo, uma pequena análise aqui com relação a esses documentos. Então, a Comissão Especial de Defesa e Cidadania, a criação decorreu de um conjunto de fatores. Em janeiro, o Jornal Popular publicou uma série de reportagens intituladas Os Desaparecidos da Democracia, na qual mostrava, utilizando dados oficiais, que enquanto a ditadura de 1964 haviam desaparecido 15 pessoas no estado de Goiás, no mesmo período já haviam desaparecido 25. Na ocasião, o governador anunciou que criaria a comissão paritária para investigar os casos. Isso só ocorreu em 15 de fevereiro daquele ano, data em que a Polícia Federal executou a prisão de 19 policiais militares sob acusação de pertencer a um grupo que executou essas pessoas. E um deles, o subcomandante geral da corporação da Operação Sexto Mandamento, ou Não Matarás. Com essas prisões, várias famílias se sentiram seguras para denunciar outros casos. E quando a comissão iniciou seus trabalhos, um mês depois, já haviam se apurado 36 casos, que foram os que a comissão analisaram. Diante do exposto, foi com o propósito de garantir às famílias das vítimas o conhecimento e defesa dos seus direitos, após observar e conhecer o seu sofrimento em decorrência dos fatos, apresentada a essa respeitável comissão, que a Defensoria Pública da União em Goiás iniciou sua atuação como integrante da Comissão de Defesa de Cidadania, instituída pelo Decreto 5.216 de 2011 do Governo do Estado de Goiás, durante o período crítico após a Operação Sexto Mandamento da Polícia Federal. Com efeito, no decorrer dos trabalhos elaborados entre os dias 1º de março de 2011 até a entrega final do relatório em 20 de junho de 2011, que é esse relatório que está anexo, com a apresentação das análises feitas pelos membros da Comissão Especial, restaram demonstradas falhas importantes na persecução penal e administrativa dos casos analisados, com reflexos sensíveis na entrega da prestação jurisdicional, de forma a gerar enorme revolta e angústia para os familiares das vítimas desaparecidas, tudo de acordo com o relatório e demais documentos já juntados aos autos. Diante disso, foi em busca de qualquer tipo de resposta do Estado que alguma das famílias procurara a Defensoria Pública da União em Goiás, que desde então, com base em procedimento aberto na Defensoria Pública, dentro de suas atribuições legais e constitucionais, começou efetivamente a atuar de forma a auxiliar os seus assistidos em busca de justiça. Infelizmente, as propostas mais relevantes da comissão, várias delas incorporadas na CDDPH em sua resolução número 8, não foram implementadas pelo governo do Estado de Goiás e continuam a angústia das famílias e a impunidade aos autores desses crimes. Mais grave ainda, houve o recrudescimento, depois de não ser registrado nenhum caso que tenha ocorrido em 2011 e 2012, foram registrados mais 4 casos acontecidos em 2013. As respostas do governo do Estado de Goiás às recomendações aprovadas por unanimidade no
CDDPH, Conselho de Defesa de Pessoa, dos Direitos da Pessoa Humana, em sua reunião de número 213, ocorrida em 30 de outubro de 2012. Parte substancial dessas recomendações deriva das propostas feitas pela Comissão Especial de Defesa e Cidadania em seu relatório e também compõe a recomendação número 8 do Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, aprovada em sua reunião de número 214, em 20 de dezembro de 2012, que dispõe sobre a abolição de designações genéricas como autos de resistência, resistência seguida de morte, em registros policiais, boletins de ocorrência, inquéritos e notícias crimes. Aqui eu elenco, e está juntado aos autos, várias das recomendações da Comissão Especial de Defesa e Cidadania que não foram implementadas pelo Estado de Goiás. Em razão do tempo, eu gostaria de registrar alguma delas. Por exemplo, análise de cada situação pelo Estado de Goiás a respeito de sua responsabilidade pelos desaparecimentos forçados e morte de pessoas após abordagens policiais nos termos do relatório. Apresentado pela comissão no sentido de assegurar a reparação nos casos devidos. A informação dada pelo Estado é que, em decorrência de sua atuação profissional, está havendo um levantamento para o qual era aguardada uma remessa para as delegacias regionais de polícia para apurar se houve ou não esses fatos. Quer dizer, não houve nada ainda efetivamente com essa resposta com relação à apuração. E o prosseguimento dos inquéritos policiais acerca dos 39 desaparecimentos que encontram ainda sem solução. Então, são várias as recomendações feitas pela comissão, que estão juntadas aos autos, que ainda não foram implementadas, ou houve ao menos resposta. Provavelmente o Estado de Goiás e o governo brasileiro devem apresentá-las aqui hoje. Alguma justificativa para tanto. Eu gostaria de passar a palavra para o deputado Mauro Rubens, para poder formular os pedidos que nós... Serei bem breve, senhor presidente. Diante desse exposto, nós solicitamos a essa comissão que a comissão recomende ao Estado brasileiro a implantação imediata por todas as unidades da Federação da Resolução número 8 do Conselho de Defesa da Pessoa Humana, que dispõe sobre a abolição de designações genéricas como auto de resistência, resistência seguida de morte, em registros policiais, boletins de ocorrências, inquéritos policiais e notícias crimes. Essa resolução teve como um dos seus fundamentos o relatório 141, de 31 de outubro de 2011, dessa comissão, né, Interamericana de Direitos Humanos, para o Estado brasileiro, recomendando a eliminação imediata dos registros de mortes pela polícia por meio de autos de resistência. 2. Que a comissão recomende a implementação imediata das propostas feitas pela Comissão Especial de Defesa e Cidadania. A doutora Adriana estava listando aqui, elas todas constam no relatório. Que a comissão recomende a implementação de uma estrutura institucional no âmbito das polícias, do Ministério Público e do Judiciário, compatível com o desafio representado pelo crime organizado com a participação de agentes do Estado. 4. Que a comissão visite o Brasil e verifique em loco as iniciativas do Estado para monitorar a implementação das medidas ora requeridas, em especial a fim de dar fim aos autos de resistência e os desaparecimentos forçados. 5. Que a comissão produza um informe sobre os desaparecimentos forçados no Brasil. 6. Que a comissão recomende ao Estado brasileiro a aprovação urgente do projeto de lei que tipifica o crime de desaparecimento forçado, impondo-lhes a pena apropriada que leve em conta sua extrema gravidade, recuperando-se o substituto do Senado, que corresponde às definições nos termos da Convenção Americana e da Organização das Nações Unidas, não limitando seu alcance apenas aos agentes de Estado, nem excluindo os atingidos pela lei da anistia, como consta no atual texto em tramitação na Câmara dos Deputados. 7. A título de medida cautelar, seja determinada ao Estado brasileiro a proteção integral das famílias dos desaparecidos, bem como dos peticionários e de todos envolvidos no presente processo, dos defensores de direitos humanos, sem prejuízo da indenização cabível por qualquer tipo de ameaça comprovadamente feita por agentes do Estado ou por alguém a seu mando. 8. Que a comissão recomende
ao Estado brasileiro que reconheça formalmente a responsabilidade pelos desaparecimentos forçados das 43 pessoas após abordagem policial de agentes do Estado de Goiás, nos termos do relatório apresentado pela Comissão Especial de Defesa da Cidadania. Que a comissão recomende ao Estado brasileiro que indenize as famílias de vítimas desses desaparecimentos forçados com valor compatível à gravidade dos danos, conforme definir em lei ou mediante aporte do fundo específico para esse fim. 10. Desculpa. Estou terminando já, mais três apenas. Actually, three more will. Could we take those three in your follow-up to the state? Because time is very limited and we've already well exceeded yours. So I'm going to stop for now. Continuamos depois. Yes, okay. Thank you. Can I again welcome the state and, in particular, Representative Breno Dias da Costa and his delegation and invite you to respond on behalf of Brazil? Obrigado, senhora presidente. Mais uma vez, queremos saudar a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e os comissários Tracy Robinson, Jesus Orozco e Felipe Gonçalves. Saudar também a secretária executiva adjunta, Elizabeth Abmerched. Cumprimentar os peticionários e a todos que nos acompanham aqui presencialmente ou por internet. Eu gostaria de lembrar que o assunto a ser debatido hoje está centrado em alegações de violência policial no estado de Goiás, a partir de uma perspectiva geral, razão pela qual o governo brasileiro convidou representantes do estado de Goiás para prestar informações sobre o tema dessa audiência. Eu gostaria de apresentar a delegação brasileira. Como já foi dito, eu sou o representante do Brasil junto à OEA. Aqui nós temos também o senhor Isanulfo de Abreu Cordeiro, que é o secretário de Assuntos Internacionais do Estado de Goiás. Aqui ao meu lado temos o senhor Marcelo Aires Medeiros, que é superintendente de inteligência da Secretaria de Segurança Pública do Estado de Goiás e é um especialista em direito público e em gestão de segurança pública. Temos também a presença da senhora Luciana Pérez, da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e as secretárias Elisa Breternitz e Sara Chicrala, da Seção de Direitos Humanos da Missão do Brasil junto à OEA. Senhora presidente, eu agradeço a oportunidade oferecida ao Estado brasileiro e, em particular, ao Estado de Goiás, para dialogar com a comissão e com os peticionários sobre um tema relevante para os direitos humanos. A natureza específica dessa audiência nos fez crer que criar essa oportunidade de um diálogo direto entre as autoridades do Estado de Goiás e a comissão e os peticionários seria muito mais produtivo para todos. Mas antes de passar a palavra ao expositor brasileiro, eu gostaria de lembrar a Comissão Interamericana que nós não estamos aqui, ou o objetivo dessa audiência não é tratar de divergências políticas internas do Estado de Goiás. Nós estamos aqui para tratar de um tema de direitos humanos que é fundamental para Goiás, para o Brasil e, evidentemente, para o sistema interamericano de direitos humanos. Então, eu passo a palavra ao senhor Marcelo. Muito obrigado. Bom dia, senhora presidente. Senhores comissários, meus colegas membros da delegação brasileira e de Goiás, e os colegas peticionários, bom dia a todos, demais presentes também. Bom, primeiramente gostaria de reafirmar a fala do Dr. Breno, no sentido de que nós estamos aqui agradecidos por nos ser propiciado um momento tão importante para a discussão de temas tão relevantes. E estamos todos de um mesmo lado, o Estado de Goiás e a Secretaria de Segurança Pública,
está lado a lado perante todos os organismos nacionais e internacionais que visam tanto a proteção aos direitos humanos como também a redução da violência policial. Somos parceiros também nessa importante empreitada. Iniciando a nossa fala, acho que é relevante fazer uma primeira explicação quanto à questão salientada a respeito da Comissão de Defesa da Cidadania, criada pelo Estado de Goiás em 2011, com a finalidade de se apurar desaparecimentos acontecidos no nosso Estado. Essa iniciativa partiu do próprio governo estadual, do próprio executivo estadual, e a coordenação dessa comissão foi feita pela Superintendente de Direitos Humanos da Secretaria de Segurança Pública e Justiça, que contou com a participação de diversos outros organismos e instituições voltadas à proteção dos direitos humanos no nosso Estado, inclusive a de esfera parlamentar, onde o nobre deputado Mauro Rubem compunha e ainda compõe essa comissão importante, muito combativa, lá no nosso Estado, os demais órgãos federais e estaduais, o Ministério Público, o Poder Judiciário, a OAB. Então, foi uma comissão multidisciplinar e que teve a condução da Superintendência de Direitos Humanos, da Secretaria de Segurança Pública e Justiça. Advindo das recomendações colocadas ao final do relatório produzido pela comissão, a Secretaria de Segurança Pública de Goiás melhorou, ampliou, ressaltou diversas ações que já vinham sendo desenvolvidas em prol da melhoria do trabalho policial, redução de violência policial, e começou a atingir outros objetivos que reforçaram ainda mais sua atuação. Eu poderia destacar aqui, dentre as recomendações colocadas, e que efetivamente foram colocadas em prática, o reforço das corregedorias das polícias, principalmente da Polícia Civil e da Polícia Militar, a criação da Ouvidoria Geral de Polícia, instrumento muito importante que possibilita à população acesso a se promover denúncias de violência policial e outros casos de agressões. E também a forte atuação da Polícia Civil no que tange à questão dos casos de desaparecimento. Por sugestão da comissão, e acatando a sugestão, foi criado, dentro da estrutura da Polícia Civil, uma unidade específica para apuração de casos de desaparecimentos. Inclusive, esta unidade especializada, com delegados, agentes, investigadores, ela foi constituída dentro da própria Delegacia de Investigação de Homicídios, exatamente para não se dar um caráter distinto de casos de desaparecimento quanto a casos de homicídios. Esse grupo está lá em atuação, muito bem composto por profissionais muito bem capacitados. Concomitantemente a essas ações, a Polícia Civil e a Corregedoria da Polícia Militar, em trabalhos conjuntos, realizaram grandes operações no Estado de Goiás, principalmente agora, depois de 2012, 2013, com relação à prisão de agentes públicos, policiais, que, porventura, estiveram envolvidos em ações de violência policial. Poderia citar aqui três importantes operações e que se referem a alguns casos apontados daqueles 43 casos de desaparecimentos apontados. Uma grande operação na região de Rio Verde e Acreúna, com prisão de policiais militares. Uma grande operação também no município de Goianira, que faz parte da região metropolitana de Goiânia, também com a prisão de 17 policiais militares. E agora, por último, no dia 28 agora, de outubro, uma grande operação também conjunto da Polícia Civil, do grupo da Delegacia de Repressão ao Crime Organizado, em parceria com a Corregedoria da Polícia Militar, onde foram presos 17 policiais militares e 4 policiais civis. Então, o que pode e que deve ser feito pela atividade policial, pelas forças policiais, têm sido realizadas ao seu termo, da forma que deve acontecer também.
Dos 43 casos apontados de desaparecimento, nós notamos aqui que 25 deles aconteceram entre 2007 e 2010. Esse número abaixa muito depois de 2010. Nós vamos ter aí computados poucos casos e alguns também em períodos anteriores. Reflete um pouco dessa somatória, desse somatório de ações que estão sendo desenvolvidas pela Secretaria de Segurança Pública e pelo Estado de Goiás, exatamente com o início à época da criação da Comissão de Defesa da Cidadania. Então, isso reflete também essa forte atuação. Além da questão da Comissão de Defesa da Cidadania, a Secretaria de Segurança Pública adotou uma série de outras ações muito importantes que impactam diretamente tanto na proteção de direitos humanos como também na questão de monitoramento e controle da atividade policial. São inúmeras. Eu poderia destacar aqui duas que eu julgo muito convenientes e pertinentes. A primeira delas, a construção de um grande centro integrado de inteligência, comando e controle dentro da Secretaria de Segurança Pública, que permite a todos os comandantes, a todos os oficiais da Polícia Militar e chefes da Polícia Civil, o monitoramento online, em tempo real, de todas as viaturas policiais, em especial da Polícia Militar, inclusive com indicação dos nomes dos policiais que compõem essas viaturas, a rota percorrida por essas viaturas, o tempo de parada, os desvios de cartão programa dessas viaturas. Isso é uma ferramenta muito importante que permite esse controle, esse acompanhamento da atividade policial. Também, dentro do Centro Integrado de Comando e Controle, há um acompanhamento dos presidiários que utilizam-se de tornozeleiras eletrônicas para o seu monitoramento e todo um programa também de acompanhamento de gestão de frotas, de pessoal e de incidências criminais. Então, são ações importantes que merecem ser destacadas. Quanto à questão de casos concretos já levados à apreciação do Poder Judiciário, através do incidente de deslocamento de competência número 03, o Estado de Goiás apresentou as suas informações que foram solicitadas pelo STJ e foram individualizados todos os casos ali citados, com indicação dos procedimentos adotados, tanto na esfera policial quanto na esfera judicial, uma vez que vários dos casos ali apontados já encontram-se ou estiveram em trâmite perante o Poder Judiciário brasileiro, em caso de Goiás e outros até levado a recursos em esferas superiores. Também julgamos importante destacar a recente prisão de um serial killer que foi preso no estado de Goiás e que, ao final de sua prisão, apontou-se ele como autor de, no mínimo, 39 homicídios, envolvendo tanto homicídios praticados contra mulheres, como também moradores de rua, que era uma situação que nos afligia muito, que nos preocupava, e que, com esta prisão, começa-se a clarear um pouco esta situação, porque havia uma ideia de alguns setores de que poderia estar ocorrendo alguma ação de grupos de extermínio, o que não se mostrou verdadeiro, porque está sendo provado através de inúmeras provas periciais que realmente, de fato, este cidadão preso no estado de Goiás se tratava realmente de um serial killer. Também importante destacar que a segurança pública de Goiás ela tem passado, nos últimos anos, por um forte processo de profissionalização. O nosso secretário de Segurança Pública é um especialista do setor, é um delegado da Polícia Federal, muito competente, capacitado, e montou a sua equipe de apoio, de trabalho, também composta exclusivamente por técnicos, pessoas que realmente conhecem de segurança pública, trabalham, já militam na área há muitos anos, estudam e se aprimoram dentro desses processos de aprimoramento do trabalho de segurança pública no Brasil e no mundo. Então, há hoje um profissionalismo muito grande dentro da Secretaria de Segurança Pública. E nós trazemos para a Secretaria ideias, boas práticas praticadas em outros estados da Federação e também em outros países que foram bem-sucedidos e que, como espelho, nós procuramos levar
para Goiás e tratar lá nas ações diárias e cotidianas da segurança pública. Destacaria aqui nesse momento, também são várias essas ações, o policiamento por quadrantes. É um policiamento novo, uma nova rotina de trabalho da Polícia Militar, fundamentado basicamente no policiamento comunitário, um policiamento de aproximação para criar essa simbiose, essa empatia maior entre o policial e a população. Isso é importante, isso trouxe resultados muito positivos, especialmente na cidade de Bogotá, na Colômbia. Foi ampliado para todo o país da Colômbia e agora Goiás vai sendo pioneiro no Brasil na implantação desse tipo de policiamento que visa exatamente a aproximação do policial ao cidadão. Também salientamos aqui que as ações da Secretaria de Segurança Pública, elas têm o seu caráter policial, de ação das forças policiais, mas têm também as suas ações destacadas para diminuição de violência policial e proteção aos direitos humanos. Dentro desse norte seguido pela Secretaria de Segurança Pública, eu gostaria de destacar, nós gostaríamos de destacar, primeiro um eixo que nós chamamos de eixo cidadania, onde poderíamos destacar aqui o forte trabalho que a Secretaria de Segurança Pública desenvolve para criação e reforço e sedimentação dos conselhos comunitários de segurança que existem no Estado de Goiás em diversos municípios, praticamente na totalidade dos municípios goianos. Também o policiamento comunitário, o trabalho desenvolvido pela Polícia Militar e pela Polícia Civil de repressão ao uso e tráfico de drogas. Também é um importante trabalho desenvolvido pelas polícias, que tem um caráter cidadão, de polícia cidadã, que é um dos conceitos mais modernos dentro da atividade policial no Brasil e no mundo. No eixo 2, que nós denominamos de ações especiais, nós destacamos o procedimento operacional padrão, que é um procedimento, uma norma que regula as ações dos policiais militares, exatamente no sentido de que todos os policiais militares têm uma mesma linha de ação, um nivelamento em suas condutas. Claro, priorizando-se essencialmente a proteção ao cidadão, o respeito aos direitos individuais e coletivos da população como um todo, e os direitos humanos estão aí bem inseridos nesse trabalho. No eixo 3, que também é fundamental, entra a questão da capacitação. Em todos os cursos de formação dos novos policiais, tanto militares quanto civis, e mesmo nos cursos de aperfeiçoamento para progressão na carreira, é obrigatório que os policiais realizem que, dentro dos cursos, exista a disciplina de direitos humanos. Isso é obrigatoriedade. Em todos os casos, há a disciplina de direitos humanos dentro dos cursos, ou de formação ou de aprimoramento. E tudo isso que nós estamos dizendo aqui começa-se a refletir em números. Nós notamos que até os casos mesmo de violência policial e desaparecimentos forçados vêm numa queda bastante acentuada. Concomitantemente a isto, estão aqui os relatórios que foram apresentados, números que indicam que uma redução no quantitativo de denúncias apresentadas à Ouvidoria Geral da Polícia com referência à violência policial. Iniciamos no ano de 2013 um freio, uma estabilização nos números dos indicadores criminais, em especial de homicídios. Já trabalhamos o ano de 2014 com uma previsão de redução em número de homicídios no estado de Goiás, que, somado à pequena redução de 2013 e essa maior em 2014, pode-se chegar a um percentual de 10%, o que é muito importante para o nosso estado, que vinha sendo que estava bastante preocupado com a questão do crescimento do número de homicídios no nosso estado. E um número bastante importante que eu gostaria de destacar aqui. Entre os anos de 2013 e 2012, nós tivemos uma redução de 25% nos casos de mortes em confronto policial. Em 2012,
tínhamos tido 71 casos, em 2013, 53, representa menos 25%. E agora, em 2014, até a presente data, ocorreram em Goiás apenas 38 casos, com mais uma redução forte, por enquanto, de 28%. Esses números são importantes, porque refletem um pouco esse somatório todo de ações desenvolvidas para a diminuição da esfera da violência policial. Bom, conforme se percebe, a mudança da forma de realização dos trabalhos típicos de polícia, priorizando a aproximação com a população e buscando ações de cunho mais social, bem como a atenção à educação, capacitação e formação dos policiais, vem trazendo esses resultados alvissareiros. Agora, não nos furtamos em melhorar, ampliar, rediscutir, discutir mais, crescer juntos. O Estado de Goiás, como eu disse aqui ao início da nossa fala, é parceiro. Estamos dispostos sempre a sentar à mesa, né, e discutir e procurar mecanismos, ferramentas, processos que possam nos auxiliar a cada dia mais aprimorar os nossos trabalhos policiais e de diminuição também da violência policial e proteção aos direitos humanos. Anexo à nossa fala aqui, nós apresentamos diversos relatórios, 22 relatórios que, somados, dão mais de 2 mil laudas de documentos importantes apresentados, foram colocados, estão disponibilizados aí, para que refletem um pouco e mostram o profissionalismo e o tecnicismo que é adotado hoje pela Secretaria de Segurança Pública. No que se refere às demais sugestões e pedidos aqui apresentados, o Estado de Goiás está aberto a recebê-los e envidar todos os esforços para que eles sejam contemplados na devida forma, como a lei determina, e seguindo os procedimentos, os ritos e as esferas competentes. Agradeço, mais uma vez, enormemente a oportunidade, senhores comissários, comissionados, os colegas peticionários também, obrigado pela oportunidade de conceder à Segurança Pública de Goiás esse momento muito importante de discussão de temas realmente muito relevantes e importantes. Muito obrigado a todos, senhores. Thank you very much, sir. Can I invite the Country Rapporteur to make his observations? Gracias, Presidenta. Bueno, como relator de país quiero agradecer las presentaciones hechas por los peticionarios y la delegación del Estado. Y quisiera partir señalando que para la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, como lo ha señalado respecto de diversos países de la región, es muy importante que las denuncias de desapariciones forzadas no queden en la impunidad, sino que sean investigadas a fondo y sancionadas. Por desgracia, la experiencia en diversos países muestra que es de manera inesperada y que se produce a veces una expansión de este crimen y que a veces alcanza dimensiones considerables que después es muy difícil de poder acometer. Ahora, quisiera referirme a varios asuntos y hacer algunas preguntas también. Lo primero en relación con los registros automáticos de muertes como autos de resistencia, que es una cuestión que ya hemos planteado anteriormente en otras audiencias, que también fue parte de un informe de la Comisión Interamericana, recomendando que se eliminara ese registro automático, y que según veo en el documento que acompañaron los peticionarios, también fue recomendado por la resolución del organismo que monitoreó el asunto internamente en Goiás. Entonces, eso nos parece que es un punto importante para que se confronte adecuadamente eventuales violaciones a los derechos humanos y se parta de un punto de vista objetivo para las investigaciones que se realicen internamente. Observo también algunas discrepancias en cuanto a las cifras que nos han proporcionado peticionarios y Estado. Los peticionarios señalaban que de los casos de desapariciones forzadas, esta fue la nota por lo menos que yo tomé, uno solo tuvo una investigación y que habría sido archivado. Y el Estado nos daba una serie de cifras sobre policías detenidos. Sin embargo, no me quedó claro de lo que planteaba el Estado si esos policías detenidos en varias operaciones, algunas recientes, se referían o no a acusaciones de desapariciones forzadas o eran por otros motivos. Y quisiera saber entonces cuáles son las cifras que nos proporcionaría el Estado en relación con las investigaciones y sanciones
de desapariciones forzadas, probablemente tales. Sin perjuicio de que, por supuesto, que la Comisión valora lo que se puede avanzar en la rendición de cuentas de la policía por otros delitos o crímenes que puedan cometer. Otro punto que también quisiera plantear, en este caso al Estado, es en relación con lo que sostenían los peticionarios acerca de que se estaría contratando a policías militares sin concurso público, sin calificación. Quisiera saber también sobre eso. Y por último, también quisiera saber cuál es la si existe alguna noción acerca del móvil que podría estar o los móviles que podrían estar detrás de estas desapariciones forzadas, si hay algún móvil de tipo político, si no lo hay, o son diversos móviles, digo, como líneas de investigación posibles. Muchas gracias. Commissioner Roscoe. Sí, gracias, Presidenta. También gracias a los peticionarios y a la delegación del Estado por su participación. Y yo quisiera destacar que efectivamente entre los peticionarios hay en su mayoría conformados por defensores públicos, lo cual considero es un indicador de fortaleza institucional en el Brasil en cuanto a que se refleja la independencia que debe caracterizar a la función de la Defensoría Pública, y en ese sentido quiero hacer un reconocimiento porque así lo ha sostenido la Comisión Interamericana, y que es una condición indispensable para cumplir cabalmente con su función de garantizar el acceso a la justicia, el debido proceso, la salvaguarda de derechos humanos y el fortalecimiento del Estado de Derecho, ¿verdad? También quisiera comentar que efectivamente en la línea de lo que ya destacaba el relator, en cuanto a la relevancia de combatir la impunidad, que es un aspecto que infortunadamente prevalece en varios países de nuestra región, y que de ahí que sea indispensable que ante cualquier violación de derechos humanos, y más una tan grave como puede ser las alegadas desapariciones forzadas, que se pueda investigar, procesar y sancionar a los responsables, y de ahí que agradeceríamos información precisa de los 36, la situación procesal en que se encuentra el Estado, las investigaciones de los 36 casos de desapariciones forzadas que se han denunciado, y que incluso las que pudieran haberse verificado presuntamente con posterioridad. Sí, quizás también agradecería, le consultaría al Estado si hubiese algún protocolo de búsqueda urgente en caso de denuncias de personas desaparecidas, y en su caso cómo funcionan, qué resultados habría. Y finalmente, escuché con preocupación, como en mi calidad de relator para defensoras y defensores de derechos humanos, que se afirmó que ha habido algunas amenazas en cuanto a algunos defensores públicos. Quisiera que aportaran información sobre el particular detallada para darle el seguimiento debido, pero también consultaría si hubo alguna denuncia en el ámbito interno, o sea, del Estado de Goiás, en este sentido, y en su caso, en qué situación se encuentra la investigación correspondiente, y con independencia llegarse, por favor, facilitar toda la información a la Relatoría para que pueda ponderar el mecanismo idóneo de protección que pudiese brindarse. Muchas gracias. Thank you very much, commissioners. Can I first give the floor back to the petitioners to respond, to make any final observations you wish? We have little time, and so we have about 3 minutes to hear from you. And so please think carefully about what you'd like to focus your attention on for the time we have. Of course, the commission is happy to receive some additional information from you in writing, given the constraints we have placed on you. Bom, vamos ser bem rápido, o tempo é muito curto. Apenas sobre a
fala do representante do Estado de Goiás. Nós reiteramos o que já foi até questionado pelos Felipe Gonzalez e outros aqui, que nenhum caso foi resolvido desses 36, e que já somam mais 7, que são 43. E também não teve nenhum dos casos, assim, nem foi julgado, nem foi condenado, nem foi encontrado nenhum corpo. Isso é um caso grave no estado de Goiás. E o caso como esse do Murilo Soares, tem filmagem, tem identificações, e um desmantelamento é a fraqueza do judiciário goiano, inclusive, que é importante destacar isso aqui, né, e que isso é responsabilidade, inclusive, que o Estado brasileiro precisa entender. Por outro lado, o que a gente vê é a carta de intenção, né, do que está sendo falado. Eu só digo alguns números. O Estado de Goiás precisaria de aproximadamente 30 mil policiais militares, tem 13 mil. Um policiamento de quarteirão provavelmente é feito deslocando policiais militares do interior para a capital, porque não tem suficiente. Policiamento civil, a polícia civil, nós temos um terço do recomendado. Nós precisaríamos de 10 mil, temos menos de 3.500 policiais. E o grande enfrentamento, a grande questão que nós estamos vendo aí é da polícia goiana virar uma polícia particular de interesse do governante, através do CINF. Passo a palavra para o doutor Alain. Então, só para reafirmar que dos 43, dos primeiros 36 casos até 2011, que a própria comissão criada pelo governo levantou, depois de 2011, e até rebatendo essa informação, tiveram novos casos, que hoje a gente chega em 43 casos. Desses 43, só esse caso do Murilo Rodrigues, que foi investigado através de inquérito, que andou. Em 2008, foi pronunciado que é o procedimento a ser levado a júri, e os tribunais superiores derrubaram isso, e ele foi derrubaram, então os policiais não foram mais levados a júri, e ele foi arquivado agora em 2014. Sendo que a gente tinha condições probatórias de quebra de torre de celular, que indicava que a viatura tiveram na região onde os corpos foram encontrados, e testemunhas que relatam exatamente o conceito, encaixando perfeitamente no conceito do desaparecimento, que relatam que a última vez que foram vistas as vítimas, o Paulo Sérgio, que era o maior, e o Murilo, o adolescente, a criança de 12 anos, foi entrando dentro de uma viatura policial. Então, tivemos outros 7 casos depois de 2011, e os outros 42 casos sequer saíram. Né, sob pena de um caso de um desaparecido, caso Célio, que está relatado, de abrir inquérito, abertura do inquérito mais de 5 anos depois do fato, foi agora, em abril de 2014, a partir da movimentação do IDC. Né? E o motivo, a motivação, muito em cima do combate à criminalidade violenta, muito em cima do que a gente chama do sistema punitivo subterrâneo. Só uma coisa, tem o dado de que o número de desaparecidos estaria diminuindo em razão das ações que a polícia implementou, mas eu contesto esse dado, porque em 2004 a gente registra aqui 3 desaparecimentos, e em 2013, 9 anos depois, 4 pessoas desapareceram. Então, esse dado não corresponde exatamente, e, assim, na verdade, não pode desaparecer nenhuma pessoa. O correto é que ninguém desapareça. Senhor presidente, eu gostaria, para efeito da realidade brasileira e pessoal nosso em Goiás, de ler o nome das 43 pessoas que estão hoje desaparecidas sobre o entendimento nosso. E serei bem breve. Por ordem, inclusive, cronológica. Anderson Nascimento Figueiredo, Rodinei Cardoso de Moraes, Cristiano Bandeira da Silva, Alair Ferreira Lima, Rogério Batista Santana, Marco Aurélio Carneiro da Costa, Rogério Gomes Souza, o Everson Giovanni Dias, Marcelo Mendonça da Silva, Paulo Sérgio Pereira Rodrigues, Murilo Soares Rodrigues, Hélio Barbosa da Silva, Rones Dias, Fábio da Costa Lima, Cristiomar Pereira dos Santos, Roniel Biratã Martins, Gustavo Silveira do Nascimento, Marconi Nascimento, Sóstenes Freitas Lino, Célio Roberto Ferreira de Souza, Josimar Teodoro do Nascimento, Alexandre Feitota da Silva, Igor Pérez Souza Santos, Mária da Silva Paula, Camila Lagares, Pedro Nunes da Silva Neto, Cleiton Rodrigues, Adriano Souza Matos, Bruno Elvis Lopes. Edmilson Barros da Silva, Gilvan de França Soares,
Varley Pires, Marcos Lourenço de Carvalho, Varley Mota Santos, José Vinícius Leopoldino da Silva, Johnny Marcos Santos, Carlos Antônio de Castro, Dorisvaldo Pereira de Santana, Jaderson Alves de Araújo, Joarme Renato de Melo, Wellington Evaristo da Silva, Kennedy Alves Rodrigues e Brenner Ezequiel Cerqueira. Thank you very much. Can I hand back to the state to respond for a few minutes? Bom, respondendo ao questionamento do senhor Felipe Gonzalez, acho que é importante a questão da padronização da nomenclatura de autos de resistência ou mortes em confronto no Brasil. Os 26 estados, mais o Distrito Federal, cada estado federativo nosso adota uma postura quanto a isso. Seria muito importante uma padronização. Goiás não foge a atender essa solicitação em nível nacional para que se nivele e padronize essa questão. A questão dos policiais temporários é uma inovação trazida pelo Estado de Goiás com a contratação de egressos das Forças Armadas, com uma intenção de utilizar uma mão de obra que já possui um treinamento, porque passaram pelas Forças Armadas. Foi suscitada a questão da legalidade desse programa em esfera judicial e aguardamos o posicionamento da justiça brasileira quanto à legalidade ou não desse programa. O andamento de todos os casos e, de forma pormenorizada, as ações realizadas pelas polícias e, principalmente, pelo Poder Judiciário, encontram-se nos documentos já apresentados agora a esta comissão e estão também disponibilizados a quem quer que seja para que se acompanhem esses números de forma muito transparente, de muito aberta, muito clara. Nós estamos dispostos a sempre fornecer os dados, explicar e procurar processos de melhoria também dentro desses processos. Perdão, se me permite, pero há diferença com as cifras proporcionadas por los peticionarios con respecto de las investigaciones de desapariciones y las personas sancionadas, el hecho que ellos dicen que no ha habido ninguna persona sancionada? No. Como consta dos documentos apresentados, vários casos tramitaram e alguns ainda tramitam na esfera policial, nas delegacias de polícia. Outros vários casos, até a maioria, foram encaminhados ao Poder Judiciário, onde o Poder Judiciário e o Ministério Público, que é o fiscal da lei no Estado brasileiro, tiveram a oportunidade de se manifestar sobre as ações ali desenvolvidas nesses casos. Então, esses casos todos citados ou estão tramitando ainda numa esfera policial, dentro de delegacias de polícia, onde estão realizando-se diligências para se chegar à autoria do crime ali apurado, ou estão tramitando ou tramitaram na esfera judicial, ou seja, já estão jurisdicionalizados, né? Não há casos onde não se fez nada na esfera policial ou tampouco na esfera judicial. Todos foram, ou na polícia, todos passaram pela polícia e hoje estão lá tramitando, ou alguns foram arquivados por determinação do Poder Judiciário, né, goiano. E creio também que a questão de efetivo é realmente um problema mesmo, mas não é só de Goiás. O efetivo das polícias no Brasil é realmente muito ruim. Precisamos melhorar bastante o número de policiais, tanto na Polícia Civil ou Militar. Isso no Brasil como um todo, não é privilégio de Goiás, isso aí é um problema nacional mesmo, que há uma dificuldade de se aumentar esses efetivos. Isso é importante, realmente concordamos que há que se aumentar, sim, melhorar cada vez mais os números dos efetivos das polícias. Senhor presidente. Posso só acrescentar, presidente? Perdão. Lembrando também que o próprio Instituto Legal do Incidente, Deslocamento e Competência é um avanço também grande do Brasil no sentido de proporcionar uma instância a mais para apuração e deliberação de situações onde o Poder Judiciário entenda que há, dentro de um Estado da Federação, algum tipo de conduta que tenha deixado a desejar no critério específico de proteção aos direitos humanos e violência policial. Senhor presidente, por favor, me apenas please, these hearings
are very finite, they're very short. The commission is happy to receive additional information. The whole goal is to give the petitioners an opportunity to share with us and to respond, but we simply don't have the time to facilitate further conversation. So I apologize to the petitioners that we do have to end at this stage, and welcome receiving the additional information which you may wish to share with us. Thank you both, both the state and the petitioners.